Jean Vitor para cobrança de perna canhota. Fez o cruzamento, desvio de cabeça. Ele crava! Carrega, entra na área, pode fazer o cruzamento, jogou para trás, a chance do chute! Gol! Busca o drible por baixo, Adriel, mas afastou errado. Salatiel ajeitou, o Felipe Souto bateu, golaço! Valeu a persistência do Jean Vitor!